Olá, amigos, amigas, estamos aqui novamente ao programa Saúde Sobre a Mesa. Sou o Dr. Volter e estou convidando para que você possa estar aqui no nosso meio para aprender uma nova receita. Dessa vez é o gessal, o qual nós vamos preparar nesse momento. Essa receita só compõe dois ingredientes: gergelim, de preferência que seja com casca dessa cor, né? Aquele gergelim branca que não tem mais casca, porque tem que ser com casca, porque aí que tem bastante cálcio. E o gergelim, ele possui a quantidade de cálcio 10 vezes mais do que leite de vaca. Então nós queremos aproveitar o cálcio da casca. E aí coloco tudo na frigideira, seco, sem óleo, nada. Aí você coloca na quantidade que você quer, preferência não muito, porque ao você preparar na frigideira, torrando, dessa vez não vai ser cru, vai ser um pouquinho levemente torrado. E aí você acrescenta sal junto. Aí você coloca a quantidade de sal que você quer. Aí você usa o colher de pau, de preferência. Se você tiver uma frigideira Tefal ou Teflon, como se diz também, aquela que está com cor escura, aí você tem que usar sempre uma colher de pau, nunca uma colher de metal, para não riscar a frigideira. Se tiver um risco no Teflon ou no Tefal, aí já tem que jogar fora a frigideira, porque é altamente tóxico no próximo uso. Essa frigideira é feita de porcelana, revestida de porcelana, então é melhor do que Tefal. Aí você vai colocando ao fogo baixo. Aí vamos ficar misturando, sempre se mexendo. E vai ficar aquecendo. Coloca no fogo baixo para não queimar muito rápido. E aí, quando ele começar a pipocar e soltar o cheirinho gostoso de gergelim, já está praticamente no ponto para você tirar da frigideira. Aí vamos esperar um pouquinho até que chegue nesse ponto. Vai ficar sempre mexendo. Esse aqui é uma delícia para colocar na salada, no pão, sobre o pão, nas sopas, sobre a comida. Muita gente acha que tem um gosto de amendoim. Outros dizem que tem o cheiro e gosto de torresmo. Claro, torresmo não é saudável. Esse aqui é a opção mais saudável, com certeza, né? Já está, ó, já está começando a pipocar. Tá vendo como está? Ó, já está quase no ponto de retirar. Então tem que mexer um pouco para que todos, não precisa deixar pipocar todos, mas assim já está no ponto que devia chegar. Ah, olha só. Tá. Pronto, então tá. Podemos já poder retirar. E aí vou colocar no liquidificador para fazer um pouquinho de farinha com ela. Ou no outra coisa que você pode usar para um pequeno processador. O que você tiver em mãos pode usar também no liquidificador. Daí você moe tudo junto, já, o sal já está junto aqui, misturado, como eu já tinha colocado junto antes.
Pronto, agora vamos moer. Vamos encaixar. Rapidinho só. Já estamos dando cheirinho, bem gostoso. Aí está, está pronto. Aí você coloca sobre o que, que você quiser, dá aquele sabor especial. Pronto, está o gersal. E é rico em cálcio e outros nutrientes importantes, tem zinco inclusive. Os homens precisam de 11 miligramas de zinco, as mulheres uns 12. Então, o gergelim vai suprir também bastante zinco, né? Então, para quem tem insônia, vai precisar de zinco, como também o magnésio. E isso vai dar um bom sono também. E aí você tem um benefício muito grande do gergelim. Então, outra coisa que você pode experimentar e você tem os seus benefícios para aumentar o sabor da sua comida. E agora, quero agradecer muito pela sua atenção e até a próxima. Que Deus te abençoe.